isso aí? Mingalabá, galera, beleza? Mingalabá significa oi em birmanês. E daí que depois de 2 meses e 1 semana, a gente finalmente volta pra praia. 2 meses e 1 semana, isso mesmo, eu contei. Hoje o Renatinho está indisposto. Ele está com uma doença comum entre mochileiros e viajantes, chamada Pito Vazares. Então, ele vai ficar só no lugar que a gente está hospedado mesmo. Enquanto isso, eu vou pegar e vou dar um rolê aqui pela praia. E lá para a parte norte da praia. A gente já está na Baía de Bengala, que fica de frente para o mar indiano. E daí, Baía de Bengala, você pode lembrar lá do Tigre de Bengala. Então vamos lá, dar um rolê pela praia, tomar um banhozinho, ficar de boa. Vamos ver o que é que tem para fazer por aqui. Essa praia aqui, Nigapali, que na verdade eles pronunciam Napali, e daí esse nome vem de Nápoles, na Itália. Beleza, essa praia aqui, ela é a praia mais famosa do Mianmar e a mais turística. Porém, o Mianmar não é um país tão turístico assim ainda, né? Eles se reabriram depois da ditadura militar e agora que está começando mesmo. E daí que, mesmo sendo a praia mais turística, mais famosa daqui, não tem muita gente, não tem quase ninguém. São o quê? Umas 11 horas da manhã, não tem ninguém na praia. Tem os locais e tal, a galera pescando. Tem os resorts, tem a estrutura e tal, mas não tem muita gente. Né? Você pode ver aqui, atrás de mim, os resorts e tal. Se você quer ficar de boa, ficar tranquilo, pra essa praia aqui do Mianmar é o lugar certo. Principalmente comparando com as praias da Tailândia e tal. E depois desse tempo todo, vamos fazer o quê? Água com sal. Melhor coisa para você relaxar a mente. Partiu? E uma coisa que não rola por aqui, pelo menos entre os locais, é tomar banho de mar. Isso daí não é muito comum. E quando eles tomam de com a saia e tudo mais. E se você estiver pensando que eu vou fazer aqui o teste do biquíni com as locais do Mianmar, não vou, porque mulher não usa biquíni aqui. Isso é muito provocante pra galera daqui. Mas pra você que ficou imaginando como é que seriam as mulheres aqui do Mianmar, depois dessa que eu falei de teste do biquíni, elas são bem bonitas, viu? Os homens não. Os homens são, acho que já deu a hora por aqui, vou caminhar até aqui e ir para a próxima praia, do outro lado dessa montanha. Meio barra pesada, vim pra essa outra praia. Pela praia, né? Dá pra ir pela cidade andando, só que ia demorar muito. Finalmente, saí desse pedregulho. E olha o que é que me espera. E outra coisa que eu percebi é que essa praia aqui de Nigapali, ela é com certeza a praia mais limpa que a gente veio já em todo o Sudeste Asiático. Todas as outras sempre tinha sujeira, tinha plástico, essas coisas todas.
Não que reduzisse tanto assim a experiência nas outras praias, mas essa daqui, por ser bem pouco explorada ainda, ela é mais limpa até agora. E tá massa, mais limpa e mais deserta, né? Beleza, bacana. Vamos continuar o dia. Agora eu vou ali pra trás, passar pra aquela praia que parece que é aquela praia maior de todas aqui. Então deve ter uma galeria massa, não sei. A camisa para não causar um rebuliço com todo o meu sex appeal aqui na praia do Mianmar. Vou ver se eu chamo menos atenção agora. You have food? Food? Só tem menu em birmanês, então a gente desenrolou ali um peixinho frito e uma cerveja gelada. É, o peixe é 6 mil kiats, que dá uns 15 reais. Cervejinha 2 mil kiats, que é 5 reais. Que é o almoço tipo de praia, um peixinho. Arroz, duas cervejas. Isso tudo vai dar uns 25 reais. Tá meio caro aqui pro país, mas em frente à praia, acho que tá de boa, né? Deu hora aqui, mó solzão. Vou voltar pro lugar que a gente tá hospedado, descansar um pouco. E na hora do pôr do sol, que é ali, eu volto pra praia. Partiu. Conseguiu a carona. Tizubá significa obrigado. Vamos lá, voltar pra casa. Não tô falando que a galera aqui é muita gente boa. Viu lá o gringo perdido, pegou e chamou, me deixou aqui, não cobrou nada, de boa. A galera aqui do Mianmar é muito bacana, o pessoal é muito legal. 5 horas da tarde, vamos lá pra praia, ficar um tempinho e pegar o pôr do sol daqui. Que, como eu já falei, ele se põe ali no mar, no Estreito de Bengala. Acho que não sei se é estreito, se é baía, se é mar, não sei. Eu vou botar aí na tela e daí agora todo mundo já sabe. Então vamos lá, partiu pôr do sol. Só foi isso, agora é voltar pra casa, tomar banho, comer, trabalhar e ir dormir. Então a gente se vê no próximo dia. Era pra ver a lua ali em cima. A gente se vê no próximo vídeo. Até mais.